Thank you.
Claro.
Fica muito cagão, velho. Muito cagão. Bicho cagão, velho. Cada nojo. Ah, vai esse copo, me dê aí. Esse copo de suco aí. Eu vou lá falar assim, né? Vou lá. Me dá que eu vou lá pra fundo. Uhum.
É brincadeira, velho. É brincadeira o negócio dele. É brincadeira, velho. Um negócio assim, totalmente sem lógica.
Que roubo, viu, velho? Que roubo. Ah, se fuder, velho. Ah, sempre é isso. Roubo, que roubo. Vai, filha da puta. Vai cair aí. Tem que passar direto daí, senão já fui. Isso. Não tem problema. É um roubo pro cara ganhar, é um roubo tão grande. Tem que se lascar agora. Toma aí a cacetada. Toma.
Dragão. Maldita, tocou aí, velho. Pague, pague. Pague. Pague, seu Zé Ruela, minha vingança. Pague, Zé Ruela, pague.
Então se lasque. Vou te botar no jogo ainda. Tá morto, filho. Então pronto, vamos carro. Te dou 1.000.
Essa daqui é demais.
Só se gola. Muito gola. Uhum.
Cadê Tuf? Cadê ele? Chupei. É. Comprando tudo.
não tenho surpreso. Comer, meu bonito. Tô indo pro... E a cara, e no outro da proteína, você não serve nunca, né? Vou fazer depois do almoço, me lembro.
Comprei tudo. Agora ele vai agonizar. Agora você vai agonizar, mano. Tudo.